Olá, pessoal! Oi, pessoal! Vai começar a segunda temporada da Casa Nerd LOL já com a promoção pra botar pra quebrar, meu irmão. É, isso aí. Qual o nome da promoção? É a promoção Invasão Cósmica da Casa Nerd LOL. Ó, isso aí, meu irmão. Decorei, minha gente. Invasão Cósmica na Casa Nerd LOL é uma parceria com a Copag com o seu jogo Battle Sims, que é a nova coleção que vocês já viram nesse vídeo aqui. Nesse aqui. Não sei onde tá o enquadramento. Tá aqui. Sim, e é o seguinte, a gente vai sortear pra vocês. Vai ser um sorteio agora. Vai ser um sorteio dessa vez. E o que é que a gente faz? Pra participar dessa promoção, que a gente vai dizer ainda o que é que vai ganhar, né? Primeiro a gente diz como participa. Como participar, é. Lógico. Porque todo mundo vai querer participar. É, porque aí vai deixar a emoção, né, o suspense. Então, para participar é o seguinte, você tem que ser inscrito na Casa Nerd LOL e na Copag Oficial. Isso, nos canais do YouTube, certo? Exatamente. E responder a seguinte pergunta. Baseado nos vídeos da Casa Nerd LOL, dos Battle Scenes que a gente tem aqui, quantas ultras raras eu tirei do jogo Battle Scenes? Certo? Você já conhece a fama dele, né? Então, aí você vai ver, né, isso aí e vai mandar essa resposta para o e-mail promocal.casanerdlol@gmail.com com assunto promoção invasão Casa Nerd LOL. Não, invasão. Não, não, não. É invasão. Cósmica na Casa Nerd LOL. Não, não tem nada, não. É promoção. É, tem. É promoção esse invasão cósmica na Casa Nerd LOL. É isso aqui também. É isso aqui também. Mas enfim, quer que eu faça um monte de edição aqui, né? Facilita. Sim, enfim. Aí você bota isso, né, no assunto pra gente identificar com o seu nome completo e o seu nome de usuário do YouTube. Que é a resposta. É, um dos testes é você conseguir entender tudo isso que a gente tá falando. Mas aí você manda essa resposta tudo e tá. As respostas corretas vão entrar no sorteio, tá? Com aquela validação, tá escrito e não sei o que, não sei o que. E a gente vai sortear o pessoal com as corretas. Eu não sei se digitalmente ou fazendo o negócio da Xuxa. Mas Balaio. É, no balaio. Mas eram três vencedores. Isso, eram três vencedores. A gente tá recebendo esses e-mails a partir dessa postagem desse vídeo até o dia 29 de janeiro, certo? Isso. Às 23 horas e 59 minutos. Isso. Depois disso a gente não recebe mais. Tá certo? E o que é que a pessoa vai ganhar? O que é que a pessoa vai ganhar, hein? Então, o primeiro sorteado. Porque a gente vai fazer diferente. A gente vai fazer diferente, tá. A gente vai inverter. É. Então. O primeiro sorteado vai ganhar um booster. Não, não. Um deck inicial. Um deck inicial da Invasão Cósmica Galáxias. Isso ficou tão estranho. O primeiro sorteado vai receber um deck inicial da Invasão Cósmica Battle Scenes da Guardiões da Galáxia. O segundo sorteado vai receber um deck inicial da Invasão Cósmica Battle Scenes Caçadores Estelares. Isso. E o terceiro sorteado vai receber um boné da Copag e uma caixa de booster Invasões. Não, Invasão Cósmica Battle Scenes. Certo? Aí o que é que faz? Quando a gente sorteia, não sei quem, a gente com certeza só vai postar depois que conferir quem se inscrever e tal, não sei o quê. Mas aí, sabendo seu nomezinho e tal, os vencedores têm que entrar em contato com a gente, eles têm uma semana, via e-mail, o e-mail que eles enviaram pra gente. Ou aqui pelo YouTube. Pela mensagem privada do YouTube. Exatamente. Não adianta botar nos comentários. É. Aí o que acontece? Não, até adianta, tipo, só pra fazer... Mas aí tem que, né, mandar uma mensagem. Aí o que é que acontece? A gente sabendo, a gente entrando em contato, pega o endereço de vocês para envio e a gente manda para a Copag, que está responsável para o envio dos prêmios. Isso. Ela tem 15 dias para poder entregar para vocês os prêmios, tá? Essa promoção, não sei se eu já disse, qualquer coisa eu corto, é válida para todos os residentes do Brasil, só para todos os residentes do Brasil. Isso. E se a gente esqueceu alguma coisa dessa promoção tal, vai estar aqui na descrição do vídeo, ela todinha escrita, que não precisa decorar, porque vai estar pronta lá todinha. Então, não pode estar, não tá todas as regras a gente falando aqui, mas tá na descrição. Eu tô dizendo, então se tá dizendo é porque não tem desculpa. Eu tô dizendo, tá na descrição do vídeo, você olha tudinho certinho o que é que precisa mais, mas eu acho que eu me lembrei de tudo, mas não confia em mim, olha na descrição,
Se tá faltando alguma coisa, mas eu acho que eu falei tudo. Mas eu falei tudo. Você falou tudo, eu acho que você falou tudo. Mas olha na descrição. Na descrição tem todas as regras. Tem todas as informações. Tá certo? Então, boa sorte. Pernas pra que te quero, vão ver os vídeos, vão ver quantas outras eu tirei. E quem acompanhou já sabe, mais ou menos, onde vai encontrar isso. Mas, boa sorte para todos, porque é sorteio dessa vez. Mas é sorteio dessa vez, tem um pouquinho de habilidade que você tem que contar, mandar um pouquinho para estar disponível. Mas enfim, são prêmios ótimos. Obrigado, Copag. E pessoal. Obrigado, Copag. Valeu, boa sorte. E se você está vendo esse vídeo e não está inscrito no canal, caramba, por favor, né? Se inscreve aí no canal. Também tem a nossa fanpage que você vai saber de muitas novidades, certo? Ok. E dá um joinha pra gente. Tá, promoção Invasão Cósmica na Casa Nerd LOL. Participe você também. Muito clichê isso. Ok. Tchau. Tchau.